trabalho para todos. Oh.
porque o brilho do amor universal reflete em nós. Vamos incensar com o perfume da fumaça o trono de Deus que está em nosso ser. Viva Santa Maria, que brotou da terra para nos confortar e ensinar a ser irmãos, congregados no propósito da harmonia e prosperidade. Que todos saibam consagrar esta força. Ela será um atalho precioso em nossa jornada rumo ao divino. Lúcio Mortimer. Thank you.
coração. Viva! Thank you.
Maria. Viva! Porque tu nada.
Sebastião. Viva! Nós. Viva! Cura. Viva! Thank you.
da Aparecida. Viva! Senhora da Conceição. Viva! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sebastião, viva o Glauco, viva Santa Maria! Viva.
Santo Cruzeiro! Viva! Viva o dono do Inário! Viva! Amadinha Silvia! Viva! Viva o Glauco! Viva! O Raoni! Viva! Viva a saúde! Viva! Cura! Viva! Virgem Maria! Viva! Viva a Bia! Viva!